Tem muitos vídeos nós falando sobre casa. É só você colocar casa, Joilson de Assis, aparece mais de 30. Tem uns curto, rápido, tem uns que já vão, no título já vai dizendo o que é. Casa na favela, casa na favela sem segurança e sem felicidade é vida abandonada. É vida sem segurança e sem felicidade. O lugar da casa é muito importante. Você pode, por exemplo, a casa no precipício, vida no precipício. Casa num buraco, vida no buraco. Casa em cima da montanha caindo, né? Mas vida em cima de uma montanha forte, então é força, segurança. Cristo usou, né, a casa também para representar o corpo dele, a vida e a nação de Israel. As nações eram representadas por casa, a casa de Coreia, a casa de fulano, a casa de Cicrano. O estado da casa e o lugar da casa vale muito para interpretar. Casa é sua vida, né? A casa é sua vida. O mal invadindo a casa, problemas invadindo a casa, nenhuma casa sendo invadida no mundo dos sonhos, né, é bom, tá? Então assim, qualquer coisa que invada a sua casa, até um ursinho de pelúcia, pastor, tem um ursinho de pelúcia invadindo minha casa, não é bom. Mostra que sua casa espiritual está sendo invadida. Nada com invasão é bom no mundo espiritual. Nada, água, terra, lama, né? Já está mostrando que é uma invavá. Invavá é uma invasão. Então, casa, tem que ver os lugares da casa, né? Ou seja, a casa está num lugar, então o lugar é bom? É, então é bom. O lugar é ruim? É, então é ruim. Lugar é perigoso? Então é perigoso. A casa significa família, cidade, país ou grupo. Olha que bom, ele anota tudo. Que maravilha, tem muita coisa anotada, não tem? Toda a programação ela anota tudo. É isso mesmo, é isso aí. E as interpretações são fortes e são feitas ao vivo. Ah, o mal levando a casa é morte, é falência, né? Ok? Então, ó, você só colocar casa, Joilson de Assis, vai aparecer mais de 15 vídeos. Fala sobre a fachada da casa, estrutura da casa, alicerce da casa, teto, piso, o quintal, o jardim, as paredes, casa forte, casa fraca. Tudo isso tem uma interpretação. E o nosso canal é fácil você achar a interpretação. O som tá bom? Ó. Tem uma interpretação. E o nosso canal é fácil você achar. É só você colocar casa Joilson de Assis no YouTube mesmo. Se você colocar casa Joilson de Assis, aí tudo que eu falo sobre casa aparece. Tudo, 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 tudo. Aí é bom, né? É bom porque você tem uma fonte de pesquisa muito grande. São mais de 9 mil vídeos. E às 3 horas, às 3 horas da tarde, estamos aqui ao vivo. Casa também é carne, né, pastor? É corpo. É, a carne, a casa é corpo também. Cristo falou, casa do Espírito Santo, nós somos. A casa pode ser família, depende do jeito que ela se apresenta no sonho. Pode ser família, pode ser o corpo da pessoa. Cristo disse: destrua esse templo e eu reconstruirei em 3 dias. Era a carne dele, né? Então, quem dá o tom dos sonhos é os detalhes.